Fatias da Vida, uma produção do Centro de Excelência em Comunicação para a Saúde da Fundação Universitária para o Desenvolvimento da Educação, com assistência técnica do Centro para Programas de Comunicação da Johns Hopkins University e financiamento da USAID. Wasate, ushilu washa misavale yona. Pana wasati, ungarili kuso shilu washa misavale ye. Bom dia, minha filha. Soninho, bom dia. Bom dia. Está a levar fralda de bebê nessa bacia que todos usam e nesse lugar mesmo? É por causa da chuva, mamã. Este é o único lugar que posso lavar as fraldas do bebê. E já quase está sem fraldas para mudar. Aguenta só. Nada. Não. Espera aí, minha filha. Ei, amo assim que está lá. É, Fabinho. Mamãe. Anda cá, Fabinho. As fraldas de bebê não podem ser lavadas na bacia de uso comum. Quer ouvir, meu filho? Apesar de não me deixarem pôr ordem aqui, eu sinto-me na obrigação de fazer isso. Porque não posso deixar ver meu neto a crescer doentio por causa dessa vossa civilização, dessa tua esposa. Você está assim forte graças à nossa tradição, mamãe, meu filho. Mamãe, afinal, o que é que se passa, afinal? Como o que é que se passa? Ah, mamãe está a gritar, o que é que se passa? Você já viu a cor das fezes do bebê? Já viu isso? Mamãe. O bebê já devia ter começado a tomar remédio da panelinha e da concha do caracol. Hã? Sim. Mas como eu acho que a Sônia não vai aceitar isso porque ela acha que é de nós ultrapassado? Por isso que estou a dizer você, que é meu filho que nasceu daqui, da minha barriga. Como complicar? O remédio da lua não vale a pena, porque fomos recomendados pela enfermeira. Quase. Se tiver dúvida, podemos ir juntos à consulta para ir ouvir da enfermeira. A bacia para lavar a roupa do bebê vou mudar, mas o remédio não vou aceitar. Mas é isso, mamãe. Mamãe tem que perceber. A Sônia só está a cumprir com as recomendações médicas, mais nada. Tudo isto está a acontecer porque esta casa está a ser governada por esta minha nora, tua mulher. Não fala isso. Hã? Que não conheçam a tradição dos Mazuzi, hein? Assim não, minha filha. Como eu não quero me ser humilhada por essa menina como Sônia, vou-me embora desta casa. Não, vou-me embora, Fabinho. Talvez. E se precisarem de mim, conhecem lá na choca. Mamãe, não faz isso. Não, vou embora. Humilhação não. Humilhação nada, meu filho. Vou embora. Thank you.
Amor, vamos dormir. Coisas que não devo admitir. Yolanda, vamos falar sobre a discussão do outro dia. Olha, aquela discussão... Ah, por favor, fala de forma que eu possa ouvir e perceber. E seja rápido, porque eu estou com sono. Não levanta a voz, por favor. As crianças estão a dormir. Olha, a cena do outro dia foi muito desagradável. Porque as crianças nunca tinham presenciado uma cena idêntica ao longo da sua existência. Olha, você, se a sua falecida esposa foi santa, lamento dizer que eu não vou correr esse risco. Toda essa discussão só porque você não quer me dar filho que venha do meu ventre. Isso eu não vou aceitar, ouviu? E se a ideia é de eu passar a aceitar as suas coisas, as suas decisões, por causa das crianças, prepara-as para passarem a presenciar situações muito mais duras que essas. Por favor, Yolanda. Calma. Calma, por favor. O que é isso? Calma o quê? Se é assim, prepara-te para ficares com as tuas crianças e cuidar delas. Eu não vou viver no inferno, eu. Inferno é o que você está a fazer aqui. Eu sou inferno, eu? Ok, prontos. Deixa-te em paz. Yolanda, Yolanda. Repete o que você disse. Mas, Yolanda. Yolanda. Deixa-me ir eu. Yolanda, pá. Fica com a tua casa. Arranja uma mulher que vai aguentar tratar só dos teus filhos. Yolanda. Me deixa. Yolanda, não faz isso, Yolanda. Me deixa eu. Tô indo. DJ Leona Shini Unga na show Dilwinyo e Utele Himalanga di Antilo Vulula Ambilu Shon Gola marefu, oh yeah. Sula mishoti, rula mbilu. Eka shiluba, leshia, ani. Essa hora. Coça. Alguém está a bater à porta. Quem estará a bater à porta? A esta hora eu não faço a mínima ideia. Isto é muito complicado. Não estou a ver aqui o cabo de vassoura. Queres cabo de vassoura para quê? As chaves estão ali atrás da porta. Você nunca sabe o que vai encontrar lá fora, querida. Thank you.
É Yolanda. Eu vi, mas o que é que foi? Ela está a chorar e não disse nada. Yolanda, Yolanda, o que é que foi, minha filha? Yolanda, diz-me o que foi, filha. O que foi? Algum problema? Fiquem a conversar. Vou me recolher. Yolanda, Yolanda, diz-me o que é que se passa. O Pedro, ele expulsou-me de casa. Mas o que aconteceu para te expulsar de casa? O Pedro mandou ela embora de casa. Será que ele começou a beber? Fatias da Vida, uma produção do Centro de Excelência em Comunicação para a Saúde da Fundação Universitária para o Desenvolvimento da Educação, com assistência técnica do Centro para Programas de Comunicação da Johns Hopkins University e financiamento da USAID.